Fala pessoal, tudo bem com vocês? Fabiano Regra aqui do Mundo Drone. Vocês viram aí, né? Um voozinho dentro da garagem aqui do prédio onde eu moro, né? E o que, que eu usei para fazer? Eu usei esse carinha aqui que vocês viram aí na thumbnail. É o Flying Frog, né? Da Hiachine. É um sapinho voador, ele é bem no formato de um sapinho mesmo. Mas por incrível que pareça, esse dronezinho aqui é bem legal e tem bastante coisa pra gente mexer nele, tá? Antes de começar, pessoal, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, dá meu like aí, que é muito importante para eu continuar esse trabalho aqui, hein? Quanto custa? 29 dólares. Só 29 dólares. É super baratinho, vem com a câmera. A câmera dele é de 700 linhas, tem uma resolução muito boa, tá? Você vê, eu tô sempre usando o RedPlay HD lá. Tem uma imersão bem legal. Ela é 4x3, não é 16x9, então funciona com a maioria dos óculos. E no RedPlay ele dá uma esticadinha lá, mas funciona muito bem, tem uma resolução muito boa. Demorou mais ou menos uns 30 dias para chegar, acho que porque o pacote era pequeno, vocês vão ver na hora do unboxing. Eu não fui taxado, chegou direto aqui em casa. O link dele tá aqui embaixo na descrição do vídeo, se você quiser dar uma olhadinha, que dá para você ver mais informações. E o que, que tem de bacana nele, que eu falei? Ele, embora seja brushed, né, ou seja, motorzinho escovado, e ele usa uma bateria de 2S de 350 mAh. Só que o que, que tem de legal nele? Ele usa uma controladora SP Racing F3 e também está com o Betaflight instalado. O que, que isso quer dizer? A gente pode fazer um monte de coisa. Você pode escolher a opção de receptor que você quer. Tem DSM2 para quem usa Spectrum, tem FR Sky e tem Fly Sky. O Fly Sky é aquela primeira versão, primeiro protocolo, que é o mesmo do Turn de 9X. Então, se você tem um Turn de 9X, também vai funcionar. Beleza? 29 dólares, fantástico, gostei pra caramba, de me divertir muito, tá? Que eu fiz nele de configuração? Eu só mudei os modos de voo e também mudei a configuração para ligar ele, para ficar sempre com os motores ligados, para ter uma chave de arma e desarme, né? Só isso. Então eu vou deixar vocês aí, vou mostrar as configurações lá, vou colocar uma foto do que eu mexi lá no Betaflight e também vou deixar vocês com o unboxing e depois mais um pouquinho de voo. Beleza, pessoal? Então é isso aí, brigadão, um abraço e até o próximo vídeo. Bom pessoal, vamos ver o que, que tem aqui na caixinha do Hiachine Flying Frog, né? O sapinho que voa aqui X90, tá? Veio bem fechado aqui, veio até como um plástico, coisa que não costuma vir aqui nos produtinhos chineses, né? Vamos ver aqui, tem um monte de lugar para abrir. Vou deixar de lado aqui. Mais um bem pequenininho, né? Vou tirar aqui da caixa e ver como é que ele vem. Tá aqui ele. Motorzinho escovado, né? Motor brushed, né? Um espacinho, um elástico aqui, que é para prender a bateria. Ele fala que ele tem uma câmera de 1000 linhas. Né? Parece ser bem interessante. Tem o formato de um sapinho aqui. Vamos ver o que mais tem na caixa. Outra carcaça, uma branca, né? Os protetores de hélice. Um joguinho de chaves, alguns elásticos, uma chave, né? Alguns elásticos e alguns cabos avulsos. A bateria.
com a bateria 2S, tá? De 30C e 350 mAh. Parece ser bem bacana a bateriazinha, tá? E a Shine normalmente coloca bons produtos, né? Tirando para as exceções. Um conjunto extra de hélices, um manual e um carregador USB, né? Bem bacana. Que ele fala aqui na caixa? Que ele tem FPV, né? Dá pra gente ver ali, ele transmite em 5.8 GHz, eu acredito, né? É isso mesmo, aqui atrás é mais fácil. Então 5.8 GHz, vem com uma controladora F3, a bateria 2S, tem um receptor pequenininho, pesa só 43 gramas, ou seja, você não precisa registrar na ANAC, cadastrar nada. Tem as hélices de 55mm e a câmera de 1000 linhas. Bem, vamos ver como é que é a resolução dela, mas aparentemente bem interessante. E ele binda com vários tipos de rádio, você vê aí no link aqui da descrição. Esse que eu recebi, ele é compatível com o Fly Sky. Legal? Vamos ver voar esse verdinho aqui. Bom, pessoal, eu vou ligar aqui a bateria, até tô aqui com o Flying Frog ligadinho no PC. Vocês estão vendo aí, né? Só não tô colocando imagem porque eu tô sem o tripé aqui da câmera, tá? Mas olha que legal, vou entrar aqui no CLI e escrever version pra gente saber. Então ele tá rodando Betaflight, né? Na SP Racing F3, versão 3.01, tá? Que eu tenho aqui de configuração? Que eu fiz? Que eu mudei? A única coisa que eu mudei foi aqui na configuração, né, para desmarcar essa opção de não ligar os motores quando arma, né, e o minimum throttle, ou seja, ele sempre está em 1025, que é um pouquinho acelerado, ok? Para que isso daí? Para quando você está em uma descida e uma queda, isso aí foi o rádio que está aqui perto do microfone. Quando você está em alguma queda, alguma coisa assim, você consegue ter um pouquinho de estabilidade, tá? Bom, Pidgetunning não mexe em nada, tá do jeito que veio, tá? Então você vem aqui, ó, 800 graus por segundo de velocidade de rotação, né? Tá com uma bela de uma curva aqui de exponencial, tá? Que mais que a gente tem aqui de diferente? Ó, você vê aqui, ó, a velocidade dele, né? Tô mexendo aqui no rádio. Receiver, eu tenho tudo aqui configurado. E o que eu tenho? O auxiliar 1, eu tenho uma chave de 3 posições, a chave de 3 posições, estou usando a FS6, e a chave, o canal 2, vocês já viram, fez barulho, que eu liguei o drone, né? Tá armando. Então o que eu venho aqui nos modes? O que eu tenho? Eu tenho aqui o canal auxiliar 2, está ligando para armar o drone, ok? Aqui, tudo para cima, a outra chave em angle, horizon ou sem nada, que fica em acro, tá? Então é só isso daqui que eu fiz de configuração nele, ok? Tá tudo no manual, não tem nada difícil de fazer. Legal, pessoal? Então é isso aí. Valeu, fica com o voo aí.